Oi, gente, hoje eu vou fazer uma mima receita aqui de sabão de barra no liquidificador. Eu vou ver se eu acerto fazer que nem a minha menina faz, Edith de Souza, né? Eu vou ver eu vou ver se eu acerto fazer, mas queira Deus. Eu vou fazer no liquidificador. Aqui eu tenho 250 de óleo, 100 ml de água, 200 de solda Iara. Essa solda Iara não é boa, não é forte. Aí eu vou apanhar a solda aqui. Eu nem vou usar máscara, não. Aí eu vou apanhar aqui a solda e vou dissolver ela aqui, ó. Nem luva não põe, põe uma sacolinha na mão aqui, né? Aí eu vou dissolver ela aqui, ó. Isso. E aqui eu tenho uma colher de sal, né? Agora eu vou apanhar um pouco de água aqui no sal para mim dissolver ele. Isso, tudo é pouquinha água, porque não pode ser um lote. Vou ver se dá certo. Meu liquidificador, gente, é só de sabão mesmo, aí para vocês verem, ó. É de eu bater sabão em pó, né? É só para sabão, não é para outra coisa, né? Aí eu vou dissolver aqui. Eu não sei fazer essas receitinhas não, minha menina faz. Ela faz receita de todo tipo, todo tantinho de óleo ela faz, né? Aí eu vou apanhar os 250 de óleo aqui. É óleo com banha, né? Banha de porco. Deixa eu escorrer aqui, porque a banha coalha, né? Isto. E agora eu vou colocar já a solda aqui, ó. Isso aí, ó. Né? Aí eu vou pausar o vídeo aqui, mas eu poder bater aqui pra eu ver como é que fica. Aí, ó, já comecei a bater, ó. Aí. Deixa eu ver se bate. Tem medo dela voar aqui, mas... batendo. Na hora que estiver pronto, eu mostro pra vocês. Ó, pra vocês verem, já bati. Ficou bem. Eu só não sei se vai dar certo. Deixa eu lavar a colher aqui. Olha. Eu só não sei se vai dar certo, não. Agora eu vou apanhar na vasilhinha. Vou apanhar aqui na vasilhinha aqui. Mas ficou duro. Dita fala, ó, mãe, não faz o sabão duro, não. Mas não tem jeito de eu fazer. Agora eu vou apanhar aqui nas vasilhinhas aqui. Não vai dar nem 3 vasilhinhas. Ai! Aí eu vou rapar aqui o caneco. Ó, deu 3 forminhas, olha. Ele ficou amarelzinho assim, que eu pus 100 ml de detergente amarelo. Só que eu não mostrei, não. Porque eu esqueci, né? Mas é pouquinho também, né? Aí eu ponho 100 ml, ficou amarelinho. Do detergente amarelo, ficou amarelinho. Aí pra vocês verem. Vou ver se desenforma, né? Se ficar durinho, assim, desenformar bem, eu mostro pra vocês. A hora que eu desenformar, eu mostro. Aqui, minha receitinha pequena que eu fiz, né? Deus abençoou que eu acertei fazer. E já fiz ele cedo e ele já tá bom de desenformar. Aí eu vou ver se eu desenformo ele aqui. Ó. Deixa
Deixa eu ver aqui. Aqui tem que frouxar ele da... Ver aqui. Eu vou desenformar aqui, que tá duro. Com a mão só não desenforma, não. Aí, pra vocês verem, olha. Duro, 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 ó. Duro, duro, duro. Ai, meu Deus. Aprendi com o Edith de Souza. Agora tá aí minha receitinha, ó. Três barrinhas de sabão. Mas eu não vou fazer o teste não, que tá chovendo. Eu acabei de almoçar agora, depois eu faço o teste. Aqui, ó, eu ponhei um pouquinho de água dentro do caneco, que eu bati o sabão, e aqui mesmo eu vou fazer o teste, ó. Vê? Dá mais, deixa eu despejar aqui no tanque, que aqui dá mais certo. Peraí, deixa eu lavar o caneco aqui, que não posso nem gostar, porque tá cheio de... É bom demais esse sabão. Ó pra vocês verem, olha. Olha. Olha, desceu. Destampei o tanque.